Homem é preso na cidade de Planaltina de Goiás por descumprir medidas protetivas contra a ex-mulher. Nas mensagens, ele escreve que ama a mulher, mas depois a vítima recebe uma outra mensagem com o seguinte teor. Abre aspas, depois do dia 2 você vai ficar livre de mim, pode ficar tranquila. E se for acontecer o que eu acho que vai acontecer, eu não viro esse ano de 2022 para 2023. Aí você vai ficar sossegada na sua vida para eu não atrapalhar mais ela. Fecha aspas. O texto é longo. O homem continua explicando o porquê de mandar tantas mensagens sobre o que sente. Ele continua, abre aspas. Pode ser as últimas vezes que eu falo isso para você. Nunca tive tanto medo igual estou tendo agora nesses últimos dias. Tinha tantos planos na minha vida, acho que não vou concluir mais nenhum. Então, não fique com raiva e deixa eu mandar as mensagens, porque pode ser as últimas vezes que eu falo quanto eu te amo nesta vida e não vou ter outra para poder falar isso para você. Fecha aspas. O homem de 30 anos descumpriu as medidas protetivas concedidas em benefício à ex-mulher ao mandar essas mensagens para ela. A medida protetiva proibia qualquer tipo de contato. A vítima então procurou a polícia para mais uma vez denunciar o descumprimento da ordem. Diante das informações colhidas, fizemos uma representação por pedido de prisão preventiva ao Poder Judiciário, que foi deferido e cumprido ainda na data de ontem. O indivíduo foi interrogado e, ao final do novo inquérito em que foi instaurado, segue sendo processado pelos delitos de ameaça, stalking, violência psicológica e descumprimento de medida protetiva. Atualmente, o indivíduo encontra-se preso na cadeia pública de Planaltina à disposição do Poder Judiciário.